Encontro com Fátima Bernardes. Oferecimento Seara. Presunto Seara 100% pernil e sabor surpreendente. GR1. Oferecimento Unimed. Onde estiver, esteja com o seu aplicativo Unimed Cliente. Baixe e aproveite. Não me falou nada. Olá, 12 horas e 1 minuto. Você vê imagens ao vivo do centro da cidade. Hoje o comércio de Petrolina voltou a funcionar de forma gradual. Então, daqui a pouco vamos saber sobre a movimentação dos clientes e também como será o apoio da CDL. E nós já temos imagens, pelo menos muita gente saiu de casa hoje, deve ser para comprar as últimas compras, né, da Semana Santa, mas tenham cuidado, use máscara, o seu comportamento vai fazer toda a diferença nessa reabertura. Boa tarde, Petrolina Juazeiro, boa tarde para você que nos acompanha pelo G1. Seja bem-vindo ao GR1 desta quinta-feira, véspera de feriado. Inclusive, gente, tadadã, rubem os tambores. Hoje vamos sortear um carro, é verdade, você só precisa ligar para... É mentira, né? Claro, você sabe, você tem razão, porque folcloricamente, hoje é o dia 1º de abril, dia de trollar aquele amigo, se divertir, mas cuidado, viu? Cuidado com as mentiras, pega leve, porque tem muita gente que exagera. Essa do carro foi boa, né? Beleza. Entre nossos destaques, vamos mostrar também um dado da Secretaria de Saúde, que não é mentira e ainda preocupa. O nosso município ultrapassou a marca dos 20 mil casos de Covid desde o início da pandemia. A bióloga Mariane Saraiva vai falar sobre a curva de contágio e dar previsões para os próximos dias, e a gente espera que sejam boas. O primeiro GR1 de abril está começando com muita informação. Roda a vinheta que já estamos no ar. Depois de 14 dias de quarentena mais rigorosa, Pernambuco inicia hoje um novo plano de convivência com a Covid-19. Até o dia 25, os serviços vão funcionar em horário especial. Então, vamos direto ao centro de Petrolina conversar com a repórter Cristina França ao vivo. Boa tarde, Cristina. Eu já dei uma olhada rapidinho com relação à movimentação agora. Eu quero que você me fale com relação... As pessoas, como é que está esse comportamento dessas pessoas nas ruas?